Olá, muito boa noite para você, telespectador da Rede Vida, ao vivo direto dos estúdios de Brasília, mais um Frente a Frente. Hoje nós recebemos o senador Plínio Valério, do PSDB do Amazonas. Senador, muito boa noite, obrigada por ter aceito nosso convite. Boa noite, eu que agradeço a oportunidade de poder falar das minhas ideias. Pois é, né, Zé Maria, aqui comigo, José Maria Trindade, o ano político terminando, só duas semanas de funcionamento do Congresso e, pelo que a gente vê, não tem muita coisa mais para os deputados fazerem, né? Quer dizer, serviço tem, mas eles querem sair de férias, né, Zé Maria? É, exatamente. Boa noite. O calendário do Congresso Nacional é diferente do calendário nosso de cada dia. Então, é assim mesmo. São os momentos finais do Congresso Nacional, reuniões para definir ali o que votar nesta semana e pronto, presidente Jair Bolsonaro foi convencido pela equipe econômica a participar desta posse do novo presidente, Alberto Vélez, da Argentina, e isso muda um pouco ali as expectativas políticas com relação à política internacional. Hoje aqui o senador Plínio Valério vai falar de política, você sabe, né? O Frente a Frente discute a sua vida, a política define a sua educação, a sua moradia e a sua vida. O senador foi vereador por 3 vezes em Manaus, foi deputado por um tempo e agora senador da República. Senador, o senhor chegando aqui, Manaus tem uma tradição de política forte, né? Principalmente participação aqui em Brasília. O senhor chegando aqui em Brasília pegou uma pauta tumultuada, né? Muita questão ideológica e pauta de costume. Como é que o senhor está vendo o funcionamento do Senado neste momento? Eu cheguei num momento histórico, né? Essa bênção de Deus que eu recebi, cheguei num momento histórico. A minha experiência de senador, de vereador me permitiu me sentir em casa. Se você imaginar, grosso modo, o Senado é uma Câmara Municipal grandona, grosso modo, porque são pessoas experientes ali. Então, eu não tive dificuldade nenhuma no trâmite, no dia a dia, naquela arte de negociar no bom sentido, cedendo para avançar, né? E avançando, cedendo sempre. Então, me senti em casa. Eu acho que esse primeiro ano ainda estou para fazer o balanço. Hoje mesmo a gente votou, de dia, lá de manhã nós votamos a lei de informática, eu fui o relator. É uma lei que a Organização Mundial do Comércio aplicou sanções no Brasil e obrigou a refazer. Então, o Brasil tem até dia 31 para fazer isso. Então, para mim, não encerrou ainda não, né? A gente está correndo. Me sinto em casa, estou bem situado. Aí, eu acho que esperança, né? Eu acho que no ranking político a gente está bem situado, com assessoria, as pessoas conversam a respeito. Então, eu ainda tenho mais 7 anos e 2 meses. Eu estou na maratona. O senhor derrotou políticos antigos lá, Eduardo Braga, a senadora Vanessa Graciotinho. Eduardo Braga ficou em segundo lugar lá no Amazonas, né? Isso. É uma mudança total de concepção e de visão de política. Se vocês permitirem, eu queria até aproveitar nessa resposta para mandar uma mensagem, né? Vocês fazem aqui numa televisão que passa muita mensagem de ajuda. Eu cheguei ao Senado derrotando todos aqueles que haviam me derrotado a vida inteira. Deus pegou todos eles, quer dizer, eu fui candidato várias vezes, deputado federal, e perdi, vamos esquecer os nomes, né? Perdi para A, para B, C e D. A minha eleição de Senado, eu derrotei A, B, C e D juntos. De uma só vez. De uma só vez. E eu a velha política. Isso, a velha política. E eu fui candidato 14 vezes, eu perdi 10 eleições. Então, eu quero passar. Agora mudou. Essa mensagem que eu quero passar para que as pessoas não desistam dos seus ideais, do sonho. Você só deve mudar se você chegar à conclusão que você não quer mais aquilo. Mas enquanto você tiver o sonho, a certeza de que aquilo vai te fazer bem para você e para os outros, continue que você chega lá. Agora, foi complicado essa campanha, né? Porque muitíssimo. Muita gente. Qual foi o principal recado que o senhor ouviu do eleitor que o senhor acha que vai ser se repetir no ano que vem na eleição municipal? Oh, esse termo novo não vai pegar, pegou agora. Eu, aos 63 anos... Ou seja, nova política é uma expressão que o senhor acha que vai cair ser arquivada? Desuso, vai. Eu fui candidato, 63 anos, mas era considerado novo, porque o novo não está na tua pele, né? Lisa, não está nas rugas. O novo está na tua cabeça. Tem jovens ali que são velhos políticos, né? A gente vê no Congresso. Eu fui adotado pela juventude, né? Eu ganhei com 835 mil votos, o segundo lugar ficou atrás, 215 mil votos. E
63 anos. Então, está na cabeça, não está na tua pele, está na tua mensagem, na cabeça, no que você pensa, no que você projeta. Eu acho que o que vai estar, aí vai continuar sendo, eu sinto, pelo movimento que a gente faz no Muda Senado e na receptividade, no feedback do que vem de todo o país, as pessoas vão querer isso. Aquelas pessoas que declaradamente, abertamente, assinam, botam a cara contra qualquer tipo de corrupção e qualquer tipo de privilégio. Acho que isso vai perdurar. O PSDB reuniu a cúpula aqui em Brasília e decidiu dar uma guinada ali, tirar essa ideia de que o partido está em cima do muro, definir posições claras ali sobre vários temas. Mas o PSDB continua, senador, meio que assim no limbo, né? Isso. Como é que pode recuperar, se é que existe recuperação? Isso, o pior, a coisa mais séria do PSDB é o DNA paulista. O PSDB nasceu com o DNA paulista, né? Eu vou, eu quero, mas não quero, deixa para lá, faz cá. Então, continua abrindo mão e não dizendo o que faz. Eu vou só dar um exemplo. Este ano, está me encerrando agora, o relator da PEC da Previdência na Câmara Federal foi do PSDB. O relator da Previdência no Senado, PSDB. O relator da PEC da tributária, reforma tributária, PSDB. Então, o PSDB está aí. As ideias do PSDB estão sendo colocadas muito em prática, às vezes, pelo Paulo Guedes. Falta ao PSDB ter orgulho do que faz, divulgar o que faz e dizer o que faz. Por exemplo, nós somos centro. Oh, nós somos centro, vamos dizer que nós somos centro, e fim de papo, né? A tua camisa, a tua gravata não está boa, a tua gravata não está legal. Então, eu tenho que ser sincero, e o PSDB fica abrindo mão. Ah, o PSDB abriu mão da CCJ no Senado. A CCJ não ia para o PMDB, não era Simone Tebet. A CCJ era o Anastasia, era direito do PSDB. Não, mas vamos abrir mão em nome disso. Então, o PSDB está sendo abrindo mão em nome do caminhar tranquilo. Ora, mas quem quiser nunca caminhar tranquilo em política, está errado. Política não é tranquilidade. Agora, o PSDB nunca abriu mão de lançar seu candidato a presidente da República, né? Ele abre mão ali no espaço congressual, mas não abre mão na hora de lançar candidato a presidente da República. Vai ser diferente em 2022? Ou João Dória já é tido aí como candidato mesmo, uma vez que ele é considerado aí o nome mais forte do partido para disputar a presidência? Eu vejo o João Dória candidato dele e de algumas pessoas que o circundam, que ele está formando um grupo dentro do PSDB. Eu não concordo com a candidatura prévia dele se pôr como candidato, eu não concordo com a forma do governador de São Paulo fazer política, a forma com que ele busca, com que ele busca aliados, sem que o partido saiba. Por que, né? Que o senhor não concorda? Qual a forma de fazer política dele que o senhor discorda? Eu não gosto da pessoa que sabe tudo. Eu não gosto da pessoa que chega sabendo, né? Você não pode, você vai me ensinar ali como entrevistar um no jornalismo. Legal, Denise, eu vou aceitar. Mas você não vai me ensinar sobre a Amazônia, sobre isso. Então, eu acho que todos nós temos... Ele sabe mais da Amazônia do que os amazonenses? Eu não sei nem da Amazônia. Diga assim, ele sabe, ele dá declarações, ele deu declarações assim, desrespeitosas à história do PSDB. Ora, se você desrespeita a tua sigla, né? Então, mas ele caminha, ele está com caminho livre, ele está navegando em águas cristalinas para ser o candidato, não o meu candidato, mas ele está navegando para ser o candidato. Mas o senhor lançaria a sua candidatura? Eu sou comandado por Deus, o meu destino, né? Eu não sou fanático religioso, mas eu sou católico. Mas tem outro candidato no PSDB? Eu acho que quem de vez em quando ensaia um pouco é o governador do Rio Grande do Sul. Ele demonstrou vontade, mas está começando agora e o Rio Grande do Sul tem muitos problemas, né? Ele tem que primeiro resolver o problema do Rio Grande do Sul. Se não resolve, não tem. E o destino da gente é comandado por Deus, né? Eu acho que Deus é que conduz. Quando eu falo das 14 eleições, né? Quer dizer, eu perdi a eleição para deputado, ele pegava, não é tua hora não, sai daí. E eu não entendia, alguém me afastava do caminho. E agora ele disse, agora é tua vez, tira isso, tira isso, e foi limpando. Então, eu só acho que a forma do Dória é muito agressiva, é muito, eu quero isso, eu vou buscar isso, né? Não é o nosso candidato. Agora deve ser o do partido, porque ele vai até lá, ele vai comandar o partido. Eu conheço o Bruno Araújo, o Bruno não faz o que o Dória quer,
né? Ele é presidente do partido, mas tem que comandar e conduzir. Mas, por enquanto, é o único candidato. Aqueles outros que já foram, o Alckmin, o Serra, todo mundo dessa história, não sei o que mais. Teria que surgir o Aécio. Uhum. Então, o campo está aberto e o Dória está ocupando esse espaço. Só Arthur que... Vigílio também está fora. É, o Arthur também. O Arthur quer ser candidato ao governo do Amazonas. Eu acho que você adquire o seu espaço sem ser espaçoso, né? Sem ser muito espaçoso. Eu acho o Dória muito espaçoso. Agora, o centro, uma vez saindo João Dória candidato, tem aí Luciano Huck, que começa a despontar como um possível, ele é um pré-candidato a presidente. O centro dividido, não corremos o risco de repetir a polarização PT e Bolsonaro? Nós já estamos vivendo essa polarização. Uhum. A libertação, sem diga dúvida, assim, do Lula já foi permitindo isso. E o Lula solto interessa muito mais, quer dizer, muito mais não, tanto quanto aos petistas, quanto ao Bolsonaro. É o melhor dos mundos para o Bolsonaro, o Lula está solto e querer ser candidato para polarizar. Nós, do centro, né, e não é ser direita nem esquerda, a gente tem que ser o certo e o errado. Nós temos que ter muito cuidado, muito, não vamos ser atropelados mais uma vez. E eu acho que deveríamos começar agora com alguém ensaiando. Eu não vejo a candidatura do Luciano Huck, eu estou dando minha opinião, eu sou senador da República, tenho minha opinião. Eu não vejo solução no Huck. Então, nós temos que pensar nisso, num candidato, para não ser atropelado pela polarização. Vai ficar aquela história, né? Bolsonaro ou Lula. Então, quem não é PT vai ser Bolsonaro, como foi passado, mas não pode ser mais. Senador... Vai ser muito difícil, você tem razão. O Supremo, no próximo ano, ali, no primeiro semestre, no primeiro trimestre, né? Deve discutir um assunto muito importante, que é antigo no debate político, é sobre a candidatura avulsa ou independente. Senador, já existe candidatura avulsa com 32 partidos, né, com representação no Congresso, já significa uma candidatura e mais 72 partidos a serem registrados no Tribunal Superior Eleitoral. Quer dizer, chegaríamos a 100 partidos políticos. A fila lá está grande, né? Muito partido. Isso é uma candidatura avulsa. Mas aqui, voltando para o Supremo, não é entrar demais na seara do Legislativo, o Supremo, discutir isso? Independente do conselho que o senhor tem sobre a candidatura avulsa ou independente? O Supremo já está atolado no Legislativo já faz tempo, né? Usurpou o direito do Legislativo, de alguma, mas por culpa do Legislativo. Quando eu disse para vocês que eu cheguei, primeiro dia me senti em casa, minha primeira declaração foi essa. Eu lamento que o Senado se apequene diante de uma decisão do Supremo. Nós não temos por que obedecer Toffoli. Isso aqui é um poder independente. Primeiro dia eu disse isso. Então, você vê, qualquer coisinha, um deputado, um senador, corre para o Supremo decidir. Né? Não decidiu ali no Legislativo, corre para lá. Então, foram dando muitas asas, muita atribuição. Virou o terceiro turno. Virou. Então, os ministros do Supremo, e outra frase que eu digo desde o primeiro dia também, eles pensam que podem tudo. Eles podem muito, mas eles não podem tudo. Eles não são semideuses, mas eles se acham semideuses, alguns, né? Então, outros têm certeza. Absoluta. Então, é verdade. Uns se acham, os que não se acham têm certeza, né? Então, o que a gente tem que ter é botar o Supremo no lugar dele. Qual é o lugar do Supremo? E só quem pode fazer isso é o Senado. Eu apresentei uma PEC, quando cheguei, limitando o mandato do ministro Supremo a 8 anos. 30 dias para o vagou, 30 dias para o presidente apontar, 60 para o Senado decidir. Né? O Anastasia está relatando, teve muitas outras, tem muita outra coisa e ele parece que vai pegar nos 10 anos. Isso a gente passava um sinal, embora não seja para agora, né? Vamos passar um sinal de que eles não são intocáveis. Impeachment de ministro, por que não? Por que não? Acabar com a decisão monocrática de ministro do Supremo, por que não? Então, só quem pode fazer somos nós. E nós não estamos fazendo. A gente está abrindo mão, a população olha para o Senado e a esperança da população que abomina o Supremo somos nós, senadores. E nós não estamos fazendo isso. Pois é, o primeiro debate ali sobre essa candidatura independente foi nesse sentido, conceitual. Os ministros do Supremo discutindo conceitos sobre candidatura, sobre reserva de mercado das candidaturas e críticas aos partidos políticos. É bem um debate parlamentar. Eu diria que o mérito aí, a candidatura independente, foi o Bolsonaro. Ele foi um candidato independente. Ele se filiou ao PSL por acaso, né? Mas é mesmo nesse sentido. Mas a vantagem que o eu Supremo vi... está conceitualizando. Mas a vantagem que eu vejo na avulsa seria essa, não precisa de tanto de partido, né?
eu acho que o partido estão perdendo a função. Muitos partidos queriam, muita gente fundava um partido, tinha sigla para alugar, né? Dar o direito àqueles cingudinhos, aquele plano B. Sobrou candidato aqui no meu partido, eu jogo lá no partido do Zé Maria. Né? Quer dizer, então a gente tem que rezar para que esses partidos não vinguem. Eu sou a favor da candidatura russa. Né? Só que eu acho que a gente não tem que estar correndo toda hora para o Supremo. O Supremo não é pai de ninguém, o Supremo é guardião, né? É vigia. Eles têm a responsabilidade de transmitir segurança jurídica. E eles estão sendo irresponsáveis quando não transmitem. Deram um cavalo de pau agora na questão, o cavalo de pau jurídico, agora na questão da segunda instância. Eu chamo de jurisprudência. Aquela história do réu delator também. Réu delator, jurisprudência flutuante. Uhum. Ele decide uma coisa agora, o time de futebol dele perdeu na quarta, quinta, eles mudam de voto. Tudo, né? Muito interessante, então, porque são dois debates mesmo, o senhor tem razão. Um debate é o conceito, Toffoli, né? E o outro debate é se deve ou não discutir. Exatamente. O voto do Toffoli mesmo foi muito complicado. Até hoje ninguém compreendeu. Eu até brinco quando alguém fala, ei, vocês mudaram, está pensando que isso aqui é Supremo, que muda toda hora? Nós temos uma posição aqui. Pois quando vai ter... Desculpa, Zé. Sim. Ou então, quando vai ter... que eu estou relatando, um relatório muito grande, eu falo, pô, está aparecendo o voto de ministro do Supremo. Porque aquilo é esdrúxulo. Né? Eles sentem a necessidade de mostrar um conhecimento jurídico, que muitas vezes não tem. Né? Eu já acompanhei um voto de 8 horas no Supremo. Meu Deus do céu. Nós estamos aqui no Frente a Frente falando de política. Hoje, com o senador Plínio Valério, ele é do PSDB do Amazonas. Nós vamos agora no intervalo 2 minutos e já estaremos de volta.